Oi! Não estava fácil voltar a entrar. Oi! Vi, demoraste bué! Não estava fácil. Primeiro porque é que, por norma, quando termina a live, salva-se normalmente, certo? Estava a dar a opção para salvar no IGTV, algo que nunca tinha acontecido. Não sei o que aconteceu, se o Instagram atualizou Oh! ou não, sim, não sei. E isso deixou-me assim meio louca. Por acaso vi que já postaste o design, então ela deve estar a demorar porque está a postar. Não é isto. Aquilo é rápido, é só tipo desligar e partilhar e Voltar a voltar pia. exatamente. Mas estava-me a dar a opção, tive que chamar aqui o pessoal da produção para ajudar-me. Porque eu não sou muito expert nisso, então. E aí, eu então esqueceu. Então, olha, sejam todos bem-vindos de volta. Vamos dar continuidade à nossa conversa, não é? Conhecer um bocadinho mais sobre a Neurite. Eu sei que, não sei, vocês conhecem a Neurite, mas se Não calhar. conhecem, também pensam que Olha, a conhecem. ponto de não perguntarem quase nada. É complicado. Se É calhar, verdade. sei lá, se calhar eu já expliquei o suficiente, mas acho que não, não me conhecem mesmo. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Mas também explicaste o suficiente, mas não devem saber um pouco daquilo que falaste hoje, não é? Porque deves ter aprofundado mais, falado um pouco mais sobre a tua experiência, o que é que incentivou-te a participar, como é que tudo isto aconteceu, a tua trajetória toda no mundo Miss, assim, de uma forma linear, como é que tudo aconteceu. E é bom também que as pessoas aqui que te seguem, as pessoas, os teus fãs, saibam um pouquinho mais de ti. Se bem que para figura pública, eu tenho a vida, como se tem dito, livro aberto, então, de É certa forma, complicado, falei né? mesmo de tudo. Então, Mas é isso. Eu vou ser sim, eu vou ser bem sincera. Eu não acho que as pessoas devem ter a vida das pessoas deve ser um livro aberto. Não sou muito apologista com essa ideia. Eu acho que as pessoas devem saber com quem partilhar certas coisas. Quando a tua vida é um livro aberto, mesmo quem não merece saber vai saber. E a minha vida nem pensar que é não é, nunca será um livro aberto. Tem muitas coisas que as pessoas não sabem. E que pensam que, tipo, elas obviamente vão idealizando coisas sobre mim, acreditam nessas mesmas coisas, mas de saber quem eu sou, Não contam-se assim por sabem, nomes. não sabem. É verdade. Isso Uma é das muito. pessoas também, obviamente, julgam. Aquilo é, é bonita, já foi Miss, agora é apresentadora, já sei bem quem ela é. É uma menina qualquer que... E é É mais mais uma. uma. Não tem estresse, assim, essa não sofreu, foi tudo muito fácil, é mais uma. Tá, fazer o quê, né? Também a pessoa não deve nenhuma explicação a ninguém, porque fogo, nem todos te conhecem. É verdade. Sim, e porque eu também não sei. É assim, muita gente diz, ai, mas podias fazer isso, fazer aquilo para tentar ver. Eu acho que eu tenho um propósito na vida e acredito que. Eu gostaria que as pessoas, tipo, reconhecessem, até reconhecer, não, porque eu já nem espero reconhecimento de um ser humano. Eu espero reconhecimento de Deus, não de um ser humano propriamente. Mas eu gostaria, tipo, de poder fazer algo para as pessoas e que as pessoas me conhecessem por aquilo que eu fiz. Do que por quem eu sou, Me identificassem concordo. por aquilo que eu fiz ou por aquilo que eu faço. E também. Ter a obrigação de justificar-me perante as pessoas sempre. Eu acho completamente errado isso, quando muitas das vezes os fãs não respeitam a vida privada das pessoas, das figuras públicas, dos seus ídolos, e obrigam-lhes a ter que justificar sempre o que é que fizeram, por que é que fizeram, com quem estão. Tudo isto é muito complicado. Eu É acho muito complicado. que se eu sou fã de alguém. E gosto muito desta pessoa, eu tenho que respeitar, independentemente de tudo, eu tenho que respeitar a decisão dessa pessoa. E E também apreciar não precisamos que todos sejam, não precisamos que todos sejam nossos fãs, entende? Então, se queres ser um fã assim, maluco, confuso, baza, não preciso. Tem outras pessoas que queiram ser, you know? Eu acho que assim é bem normal.
Deixa eu só mandar um beijo nessa chata da Indira. Achei, Indira, você é muito chata! Indira é muito chata! Beijo! Beijo! E o meu time, Neurito Mendes, também já vi. As minhas filhotas estão aqui. Um beijão, filhas! Que bom. Yeah. Dizer às pessoas que enviaram perguntas que infelizmente caiu quando a live também foi abaixo. Então, se tiverem ainda aí do outro lado, por favor, enviem agora as vossas perguntas que nós, na box de pergunta que nós depois vamos ler. Ok. Isso aí. Então vamos continuar. O concerto mais marcante foi o da Unitel, que teve a Aquele Roland. Roland e tudo mais. Foi o concerto mais marcado da tua vida. A Vou coisa mais tentar ver se já só tem um outro, mas não lembro. Ok. A coisa mais parva que já disseram-te. Que dormi com um tio para comprar o carro na minha mãe. Ai, Isso meu para mim Deus. foi hilário. Situação. Yeah. Acho que das coisas mais recentes já não lembro-me. Tipo, coisa mais parva que já me disseram, tirando isto, já não lembro mais. Isto para mim. Mas não, foi parvo, mas não foi algo que eu não esperava, porque foi o que eu te disse. Pelo preço das outras, pagam todas. E Exatamente. obviamente por onde eu já passei, as pessoas vão. Tipo, as pessoas ficam a analisar. Era isso, foi para a Nigéria, depois foi parar na televisão. Entendes? Epá, é normal, mas já. Algo algum, algo algum. Infelizmente, infelizmente. O conselho mais sábio que já teram. Ah, conselho mais sábio não é o que tu fazes, é como tu fazes. Então, menos ego e mais alma. Amém. Os cantores, três cantores fora de série. Fora de ser como? Tipo. Tipo, os cantores que tu mais gostas. Ai, ué, meu Deus. Não são angolanos, né? Sim, Ou também são internacionais? claro. Ok. Ali está. Cantores que eu mais gosto, Rihanna. Rihanna. Ai, gosto mais de quem, meu Deus. Já gostei muito do Trey Songz. Agora ele está calmo. Ai, E não, vou estar na Pérola. Agora ele está era muito. mais assim, super, aquelas maluquices slow Era mais sexy, agora está muito calmo, mas gosto. Agora também já é pai, né? motion. Ok. Sou muito fã da Pérola, muito fã demais dessa mulher. São vários Pérolas, é o Morralfe. Não, três, apenas três. Tá bom, foi. Ok, que bom. O dia perfeito para ti inclui. Acordar com a minha família e a família toda cheia de saúde. Acordar, família toda cheia de saúde, tomar o pequeno almoço, não cozinhar o almoço, nem lavar louça. Comer, jogar cartas com a minha família. Mas o quê? E depois todos dormem em casa, tipo, todos dormem no mesmo sítio, alguns na sala. Esse para mim é dia perfeito. Eu gosto bem dessa Música no vida. quintal. Eu gosto muito Música no dessa quintal, crianças a correrem. Esse para mim é um dia perfeito. Ok. Não percebi. Então, não cozinhas. Não, até tem. Eu cozinho muito, eu sou muito boa cozinheira. Até tem. Mas eu não gosto de cozinhar. Não, eu não gosto. Eu só faço mesmo por necessidade, cuidar de casa, dona de casa, Eu mas também não sou assim. gosto. Eu cozinho perfeitamente, mas Não gosto. não gosto de estar na cozinha de segunda a segunda. Não. Olha, tem de ser assim dias especiais, quando me dá Exatamente. vontade. Gosto de ir intercalares. Porque de segunda a segunda lembrei a cozinha, depois lavar a louça. Mas never, nada, não fui feita para essa vida. Eu estou a sofrer essa quarentena mesmo, está me educária. É, juro. complicado. Um ou dois beijos? Depende, dos lábios ou da bochecha? Epá, tu tem que decidir. É assim, se for dos lábios, um bem dado é o suficiente. Eu Da sinto bochecha tem de ser dois. adoro.
O amor de estimação, um xodó para ti, quem é? Amor de estimação, tipo uma pessoa. Sim, uma pessoa, um xodó, alguém que tu, tipo, tens um. Ah, os meus sobrinhos. Meus Ok. sobrinhos. Sou louca, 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 maluca por eles. Meus Ai, que sobrinhos. bom. O que menos gostas de fazer em casa? Acho que todo mundo já sabe, Lavar né? a louça, Acho que cozinhar. lavar a louça. Olha, juro, eu prefiro até limpar a casa de banho, esfregar o chão, prefiro do que lavar a louça e cozinhar. Prefiro. Exato. Ok. Uma mania. Desculpa. Alô? Sim. Ouviste? Não, não Está ouvi, sempre desculpa. a lamber os lábios. Mania está sempre a lamber os lábios. Estou sempre. Ok. Mania Então, feia, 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 feia. duram quanto tempo? Ah, esquece. Aquilo é comer glossa a sério. Não dura nada. Nada. Eu mesmo como gloss. Como, como. Por isso é que eu não uso batom. Ah, As deixa pessoas me só perguntam, mas... usas gloss. Só Ok. uso gloss porque estou sempre a lamber os lábios. Se a tua vida fosse uma frase, seria? Seria se não desisti até agora, já não vou desistir mais. Ok, ai que bom. Podem chamar-te de tudo menos. Ia falar uma coisa aqui. Menos mentirosa, desonesta, menos desonesta, vá. Se tivesses superpoder, qual seria? Vida eterna para minha família, tipo, saúde eterna para minha família, que eles nunca ficassem doentes, estás a ver esse poder de saúde eterna para eles. Para eles. Para Eles. mim, nem tanto, né? Para eles, prioridade mesmo a eles. Que bom. Filmes ou séries? Não sou de assistir nem filme nem séries, mas se for escolher filmes, um bom filme, uma boa comédia. Ok. Se o mundo acabasse hoje, qual é a música que tu ouvirias e o que é que tu farias? Música. Não sei. Música. Música, música, música. Talvez Jerusalema, por estar a fazer muito sucesso e ser um louvor. Ok. Mas que é? O que é que eu faria? Acho que se pudesse abraçar, tipo, íamos fazer um abraço coletivo para a família toda e morressem todos abraçados. Ah, Buf, explodiu, morremos. Se calhar. qual é a frase ou qual é a palavra que tu usas mais assim no dia a dia? Qual é a frase que eu uso mais? Gosto muito do ove. O ove. Ok. Ove sai muito. Já usei muito o tipo, mas já chamaram muita atenção. Não uses essa palavra, tipo não. Então tive que cortar. Frase, talvez. Não, frase ou Ou palavra? palavra, Não então precisa foi. esquentar muito. Prato favorito. Ué, bacalhau com natas. Ai, funs de Não, gostas bomboco. mesmo de comer, és bom, és Ouve. matar. Ei, não, esquece. Bué, bué, bué.
sei lá, moamba de galinha, bacalhau com natas, feijoada, cabidela, ui, lasanha. Ui, não, estou a ficar com fome, chega só. Gosto okay. também tipo sanduíches, coisas assim simples. Okay. E a minha refeição favorita é o pequeno almoço. Ok. Oh, yeah. Profissão de paixão. Ai. Antes era diplomacia, por isso é que eu licenciei-me em relações internacionais, okay. mas agora esquece. Comunicação social, televisão, tudo que tem a ver com televisão, com apresentação. Ok. Tu mereces aplausos. Todos nós sabemos que tu és uma grande mulher, que és uma grande profissional, que tu és inspiradora para muitas pessoas admiram-te e têm-te como exemplo, como espelho. Uau! Mas, para Olha, mim. Eu tenho um amigo que mandou uma mensagem no off. Ivo, se tu vês a assistir esse live, repete só o que mandaste, porque não, eu vi o teu nome, mas não consegui ler. Ele é muito chato, já está pronto alguma coisa, já sei. Poça. Todos nós sabemos que mereces, né? Por tudo aquilo que acabei de dizer. Morri. Mas diz-me tu, porquê que achas que mereces aplausos? Olha, por acaso eu não acho que eu mereça aplausos. E calma aí, deixa-me só pôr essa luz aqui. Eu não acho que eu mereça aplausos. Por quê? Por quê? Porque tudo que eu fiz até agora não foi para satisfazer aos outros, mas a mim mesma. Eu fui criando metas, depois de concretizar uma, crio outra e assim sucessivamente. Por isso é que eu sempre consegui fazer tudo sem ajuda de ninguém no final do dia. Obviamente que posto num ramo, tu vais ter sempre pessoas que estão acima de ti que vão puxar por ti, e é assim que a vida é. Mas por que que eu não mereço aplausos? Eu não acho que eu mereço aplausos, porque aplausos vêm para finalizar, para dizer que é o fim. Aplausos é o fim, e isto não é o meu fim, é só o meu início, é o meu começo. Então guardem as palmas, porque eu ainda tenho muito por mostrar. Então, se quando alguma vez eu sei lá, eu influenciar-vos de tal maneira, de uma forma muito impactante, que eu vá mudar o mundo, aí sim talvez vocês possam até elogiar, mas aplausos para mim mostra que já chegou o fim, que já terminou, entendes? Eu não gosto muito de aplausos. Aplausos é tipo, é o fim, eu ainda estou no meu, ainda estou no início, ainda tenho muito por mostrar, vamos trabalhar, gente. Bom, mas ainda assim eu insisto em dizer que mereces e que todo mundo que está aqui, por favor, colocar o emoji de palmas, porque eu estou a ver, por mais que eu não grande queira, profissional, sim senhora, humildemente. E isto é bom, porque quando nós encontramos pessoas que inspiram os outros, pessoas que trabalham afincadamente, que são consistentes, pessoas que não dependem de outrem para a vida. Epá, isto é mesmo tipo de tirar o chapéu e aplaudir. Oh, Isso também é uma dada mais coragem para ires avante, continuar a seres essa pessoa que tu és. E é isso, muito obrigada, amor. Obrigada pelas palavras lindas, obrigada. E eu falo obrigada do coração, porque eu sei que, tal como eu, tu já passaste por experiências idênticas como Miss, certo? Então, infelizmente, a minha maior luta hoje em dia nem é por mim, mas sim pela juventude, pelos mais, as mais novas, que de certa forma estão a ter os seus sonhos mortos por causa da mentalidade da sociedade. Exato. E eu tive um choque de realidade há dias, quando eu ofereci um carro à minha mãe, onde eu pensei, ouve, isto para mim, eu escrevi mesmo, eu lembro-me perfeitamente, eu disse, um dia eu tenho que oferecer um carro para minha mãe, tem que ser mesmo algo que eu vou fazer. E eu fiz, quando eu juntei o dinheiro, comprei o carro e ofereci a ela, era mais do estilo, yes, as minhas bebês vão ver que é possível, que dá, que a gente consegue. Exato. Então, por isso é que eu postei, por isso é que eu partilhei, porque muitas das pessoas, tipo,
postam a foto de uma pessoa morta e querem escrever mensagem, mas a pessoa já morreu. Já Então, morreu. enquanto vivas, vamos mesmo postar as Vamos nossas intenções. honrar, Exatamente, vamos honrar, não vamos esperar que elas morram para podermos postar e estar aí a escrever um texto bem longo. exatamente. Então, eu tive, e foi esse choque de realidade que eu tive, que é tipo, ouve, a mentalidade do angolano está podre, essa mentalidade mesmo já não está a prestar, é muito triste. Porque eu a fazer isso, para mostrar as minhas caçulas, que é possível que se te concentrares, se trabalhares, se tens mesmo noção, consegues dar, nem se for um carrinho pequeno à tua mãe, é possível. Tu fazes isso num mundo que pensa que toda a conquista de uma mulher bonita vem de um papoito. Percebes? Exatamente. Então, yeah, infelizmente essa é a realidade que nós temos em Angola, mas eu espero que isso não sirva como algo que vá vos desmotivar. Eu espero do coração que vocês ainda acreditem no vosso potencial, ainda acreditem que vocês são capazes, que independentemente de qualquer coisa, tudo aquilo que vocês escreveram e planearam para o vosso futuro, para alcançarem, nem se for uma coisinha pequena, nem se for, tá bem, eu planeei comprar um carro para minha mãe, que não foi só um carro, foi também um negócio, por isso é que eu ofereci-lhe o carro. Por mais que não seja assim algo dessa dimensão, nem se for tipo, yeah, quando crescer, quando puder, vou comprar, sei lá, um fio de ouro para ela, alguma coisa para simbolizar que ela significa o mundo para mim. Por mais pequena que na tua mente seja essa conquista, pode incentivar alguém de uma forma muito impactante. Então, não desistam, por favor. Eu sei, o mundo vai tentar mesmo vos pôr para baixo, mas por isso é que nós somos vistos. Eu estou aqui para lutar isto por vocês! O vosso futuro está brilhante! Contem comigo! Ai, que bom. Yeah. Agora, tipo, já terminamos aqui as perguntas do Top Mais. Queria que me falasse um bocadinho do que achas sobre. Tipo, já tocamos, mas não tão profundo, ou não de forma que eu quero que toques agora, sobre as misses em Angola, se tu achas que há união ou não, entre as misses. Se a união ou não, eu não sei. Por quê? Porque eu pessoalmente convivo com poucas misses e no final do dia nem é só no ramo de miss, no geral, as pessoas não são muito unidas em diferentes ramos. Então eu acho que no ramo de miss não seria diferente. Por quê? Por ser uma competição. No princípio, tipo, no início, nós entramos para competirmos e fomos atrás da mesma coroa. É quase irónico que depois de tudo terminar, agora somos bestas de quatas. Se no início estávamos aí a concorrer por uma coroa. Mas também não temos de ser bestas de quatas para nos apoiarmos. Desde que apoies o projeto da outra. Se a outra tiver um projeto, ajuda. Quando isso for a partilhar. Essa união, não vou mentir, não sinto muito. Não sinto. Não sinto talvez também porque eu nunca tenha, nunca, nunca reparei. E nunca busquei muito este apoio vindo de pessoas que não querem apoiar, porque para mim ou é natural ou não é. Eu não tenho que te pedir para me apoiares. Ou queres me apoiar assim de livre e espontânea vontade ou não queres? Então, sei lá, não há lá muito. Pelo menos eu ainda falo com algumas misses que participaram comigo no Miss Angola, com algumas também que participaram comigo no Miss África, mas é normal que eu não fale com todas. Mas isso já é porque é o meu ser. Eu não sei se é amiga de todo mundo, mas não sei. Ou dou-me bem, ou o meu espírito bateu com o teu, a minha energia bateu com a tua, ou não. E não temos que esforçar nada. É normal, isso, paz e amor. Eu queria que deixasses uma mensagem para as pessoas que aqui estão a nos ver, que nos estão a acompanhar desde o princípio, né, da nossa live e puderam ouvir a tua história, a experiência toda que tiveste no mundo Miss. Queria que deixasses uma mensagem e também de incentivo às meninas que querem participar futuramente aos concursos de beleza. A mensagem é muito obrigada por acompanharem essa live. Obrigada a todos que acompanharam desde o início e quem foi entrando. Um beijão a todos vocês, as meninas que sonham em ser Miss. Ouve. Primeiramente, não pensem que é um mar de rosas, porque não é. O que vocês veem assim, depois de tudo finalizado, é trabalho de longas horas.
Ser Miss não é só pôr a coroa e desfilar, é mesmo carregar essa postura diariamente. É ser um incentivo para as mais novas. É saber o que dizer, como dizer e quando dizer. Não é só pop estar na peruca e és linda e foste. Uma Miss tem de ser vista além da sua beleza exterior. Tu tens de ter a amabilidade de carregar o teu potencial como mulher, principalmente. E dizer que, por mais que. Ser Miss é muito bom, mas ser mulher é melhor ainda. Então, respeita-te como mulher antes de Miss. Saiba te posicionar como uma mulher forte, saiba te posicionar como uma mulher com opinião. Uma mulher sem opinião é pior que uma mulher burra, é mesmo só beleza que é do coração. Tenha uma opinião própria. Eu odeio mulheres que não têm opinião. Sabe aquela amiga que, quando estão a conversar sobre problemas políticos, sociais e econômicos, nunca tem uma opinião, mas começa a falar da vida dos outros para tu ver como a boca dela abre? Essas mulheres sem opinião, esquece. Eu não sou de acordo. Mulher tem que ter uma opinião própria, uma opinião fixa, mulher tem que saber se impor, porque nós temos de lutar duas vezes mais para termos o nosso nome e a nossa postura sentida. Então, Exato. acreditem que esse mundo nunca será igual aos homens, eu não creio que algum dia será, mas saiba te impor como mulher, saiba te respeitar, te posicionar e antes de ser Miss, ser mulher, tá? Um beijão. E boa sorte, epa, como eu disse, esse mundo do Miss não é fácil, but you guys got it. Vai dar tudo certo, boa sorte. Ok, Neurito, muito obrigada mesmo de coração. Espero que Obrigada eu pelo tenhas gostado aqui convite. da nossa conversa. Não Boa é tanto conversa. uma entrevista, mas pronto, é uma conversa informal onde a convidada, nesse caso, fala sobre a sua experiência, tanto de vida como esta área do mundo Miss especificamente, porque estamos a fazer nessa página e é uma página sobre Misses, onde também as experiências ditas aqui ou partilhadas servem para incentivar outras Outras mulheres. pessoas. Exatamente. Eu queria fazer um apelo às pessoas que aqui nos estão a acompanhar, a pedir mesmo que seguissem a página, porque esta é uma página, como disse no princípio, na primeira parte da nossa live, que vai servir, vai servir de referência para todas as informações ligadas ao mundo Miss, tanto a nível nacional como a nível internacional. E a intenção é que os angolanos apoiem, entende? Os angolanos sigam e consigam entender como é que este mundo funciona. E quando a nossa candidata vai para o concurso nacional, não vai em seu nome, mas sim em nome do país, vai representar-nos. Então, se nós estamos a ver a nossa candidata que foi, por exemplo, quando tu foste para a Miss Apoio. África, tu não foste como Neurite e sim como Angola. Então, eu espero que as pessoas saibam disso, que tenham consciência disso e que Bem também verdade. apoiem as candidatas, votem, falem, partilhem informações, porque quanto mais informações partilharem, imagens da missa em si, da representante ser divulgada nas redes sociais, é mais um input para a organização do concurso internacional. E, bom, no final do dia, somos nós, angolanos, no geral, que saímos a ganhar. A vencer, é Então, verdade. que as pessoas tenham consciência disso e que saibam tudo isto. E que também, além de seguirem-nos aqui, subscrevam-se no nosso canal do YouTube, que é a Coroa Oficial, a Coroa TV Oficial. E assim que o coronavírus passar, começarão as entrevistas presenciais. Então sigam-nos, conheçam mais sobre o mundo Miss, conheçam mais sobre as candidatas angolanas, sobre as experiências de vida, porque o que ela partilhar pode incentivar, pode motivar de qualquer forma Forma, para eu também, ou a pessoa que estiver a assistir, poder também, tipo, lutar, ir avante, né? Não olhar para trás e dizer, ah, eu não consegui realizar nada, então vou me desligar de tudo. Então é uma forma também de incentivar as pessoas a saberem que esta Miss passou por isto e por aquilo e hoje está no lugar em que está é porque batalhou, não foi fácil para ela, então é porque eu também consigo, eu também posso fazer. Então é mais ou Isso. menos nesse sentido. Então Boa, muito boa. Obrigada pela conversa, foi mesmo muito boa. Olha, antes de eu ir embora, dizer que o programa Mundo VIP começa já na segunda-feira, é o nosso programa do canal Zap Viva.
Terão a minha Enes a apresentar este programa, então espero e conto com o vosso apoio. Segunda-feira é de segunda a sexta, às 14 horas, já pontualmente. Agora, o programa é em direto? É em direto, é em direto. De segunda a sexta é em direto, começa às 14 horas, conto com todos vocês, vão amar, vão estar a par de tudo que tem acontecido no mundo dos famosos e não só. Eu não estou em Angola, mas tem um zap cá em casa, aí eu vou assistir. Boa, então assisto, por favor, assiste mesmo. Eu vou acompanhar. Tá bom. Olha, eu queria que as pessoas fizessem um print e depois publicassem nos seus stories e nos marcassem. E vamos fazer uma casa bonita. Calma, volte já. Espera, já está a dizer. Estava a dizer, então vamos fazer uma cara bonita para vocês fazerem um print. Vou fazer um print. Eu esqueço-me sempre de pedir. Vão fazer um print e publicarem nos vossos stories e nos marcarem. Darem o vosso feedback sobre a entrevista, ou que é a nossa conversa que temos aqui com a nossa... Por favor, tá? Ninguém tira o print ainda. Tem que marcar a coroa, né, que é a nossa página, e também a Neurite, e darem o vosso feedback. Depois nós vamos... partilhar, ou então os vossos prints, está bem? Ok, print, vai! Deixa eu fazer a cara bonitinha, não sei como é que é, mas prontos? Print, vai! 1, 2, 3! Já? Dizem-me então se conseguiram fazer os prints! Boa! Foram a tempo de fazer o print. Se não foram, avisem já, que nós estamos preparadas. Avisem, por favor, dizem-nos alguma coisa. Olha, a Jacira diz já. Ok, pronto, então já foi. Bom, obrigada. Olha, partilhem e depois dizem-nos alguma coisa, por favor. Beijinhos. A próxima semana temos uma live também, na sexta-feira, às 17 horas. Depois, daqui a algumas horas, ou então amanhã, já divulgamos quem será a nossa próxima convidada. Espero que tenham gostado da nossa live e continuação de uma boa quarentena. E na segunda-feira, fiquem ligados ao programa Mundo VIP. 14 horas. Na Zap Viva. Boa, obrigada mais uma vez. É mesmo assim, gosto. Obrigada, muito obrigada. E mais uma vez, parabéns pela ótima iniciativa mesmo, do coração. Obviamente, eu já tinha visto a página, mas ouvir o que te incentivou, que te levou a criar essa página, o conceito, é bem melhor. Então, parabéns mesmo. Yeah? Obrigada. Yeah. Gostado. Beijinhos, Neurita. Tá, um beijão, gente. Beijinhos, obrigada. Vai. Bye.